100 above.
Lima 4-4-2, Lima, tá? Estão batendo 2.000 agora através de Maricá. Mínima. Corredor Alfa, está agora 500. 2.000, estou me da Ilha Rasa, segunda região de Rasa, estado 013, Vitor Lima Fox. Rasa, podemos ver. Two hundred, 100, 50, 40, 30, 20, restart, 10, drive. Eu vou atrás para o Batalhão, vamos